Estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Presta atenção nessa conversa que eu quero ter com você. Se o seu sonho é morar em um lugar perfeito, com qualidade de vida e muita segurança para você e para sua família, então, meu amigo, minha amiga, conheçam agora mesmo o Residencial Bellaville. Um condomínio fechado com lotes a partir de 180 metros quadrados, portaria com segurança 24 horas, com monitoramento de câmeras, aplicativo exclusivo, aonde você vai ter esse acesso a tudo que acontece em todas as áreas comuns do condomínio. Onde? São mais de 16 itens de lazer e contato com a natureza. São aproximadamente 20 mil metros quadrados de área verde preservada e muita diversão para toda a família. Gente, o Bellaville foi concebido com muito cuidado e carinho para você construir a casa dos seus sonhos. O condomínio está localizado na região que mais cresce na cidade e você terá todas as facilidades bem perto de casa. Uma estrutura completa de serviços e compras, próximo a hospitais, escolas, shopping centers, hipermercados e muito mais. Tudo bem pertinho de você e com segurança. As obras estão iniciadas em ritmo acelerado. Está esperando o quê? O Bellaville é perfeito para você. Além de se surpreender com o projeto, você vai se surpreender ainda mais com as condições especiais de financiamento direto com a incorporadora em até 180 meses. Já pensou? E as parcelas a partir de R$ 667,00. Isso mesmo, acredite, você pode morar com qualidade de vida e segurança pagando muito pouco por mês. Quer conhecer um pouco mais deste maravilhoso empreendimento? Visite um dos nossos plantões de vendas. Estamos na Avenida Professor Paulo Graça, número 180, em frente à Barreira, diariamente das 9 às 6 horas da tarde. E no Amazonas Shopping ou Sumaúma Park Shopping. Venha nos visitar! E se surpreenda! Informações pelo 3232-7478 ou via WhatsApp 994-71-5376. O Bellaville é da Amazonas Incorporadora. É isso aí, Amazonas Incorporadora. Vem cá comigo que a gente vai falar agora da nossa Esfirra Mania. É o Agora Premiado, trazendo sempre prêmios pra você. E hoje você pode ganhar um super combo, tá aqui. Lete, volta logo, Lete, que tu faz mais legal do que eu. 15 esfirras, 5 de carne, 5 de frango com catupiry, 5 mistas, queijo e presunto de peru, tá? Porque o negócio aqui é fit. Um refrigerante de 1,5 litro e a gente vai entregar na sua casa e tem que receber a gente com o maior sorriso, tá? Lembrando que essa esfirra aqui é especial para Júnior, que já se inscreveu lá no canal da Márcia Lasmar, né, Juninho? Vai ganhar uma, já tá separada a sua aqui. Ninguém come, hein? Não vai ter que devolver. Já se inscreveu lá no meu canal, já foi também lá no meu Instagram, @marcialasmar. Clica lá, se inscreve, me segue, pode curtir as fotos. Não tem problema não, tá bom? 12 horas e 8 minutos. Presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas assinou um contrato de prestação de serviços com a banca que vai ser a responsável pelo próximo concurso público do órgão. Quem traz os detalhes é a Meisha Piama. Pois é, o presidente do Tribunal de Justiça do Amazonas, o desembargador Iedo Simões, assinou na manhã desta quinta-feira o contrato de prestação de serviços com a banca que vai organizar o concurso público que deve ser realizado até o final deste ano de 2019. A empresa escolhida foi o SEBRASP, que vai ficar responsável pela organização e o planejamento desse concurso, que serão disponibilizadas 160 vagas, 140 para assistente judiciário de nível médio e 20 para analista judiciário com ensino superior. Dessas 140 vagas, 127 serão aqui para a comarca de Manaus e 13 para o interior do Amazonas. As 20 vagas para analista judiciário serão aqui para a comarca de Manaus. Eu volto com você aí no estúdio. 12 horas e 9 minutinhos, você que está aí, vocês viram um cotovelo? Vocês viram um cotovelo aqui? Foi esse cotovelo que vocês viram? Mostra o cotovelo. Cotovelo de quem é faixa preta e Muay Thai, rapaz. Essa cotovelada aqui não quebra o nariz, não. Ela arranca o nariz da cara. De eu vou ter um cotovelo assim. Olha só, gente. Notícias de trânsito. Um micro-ondas de transporte alternativo capotou e invadiu o terreno de uma casa na zona norte da capital. No acidente, um poste foi derrubado. A população ficou sem energia elétrica por pelo menos 2 horas. O Valdir Adriano que conta os detalhes. A marca de frenagem mostra a curva que o micro-ônibus fez na ladeira antes de capotar.
O acidente foi na Avenida Nossa Senhora da Conceição, no Cidade de Deus, zona norte de Manaus. Segundo testemunhas, o motorista do ônibus descia a avenida em alta velocidade quando perdeu o controle nesse trecho. Ele derrubou um poste e capotou, atingindo aquela casa lá embaixo. Dentro da residência havia 5 pessoas, sendo 2 crianças. Elas assistiam TV na hora. O acidente pegou todos de surpresa. É a segunda vez que derruba esse poste. Eles são todos totalmente responsáveis, esse povo. Ando embriagado, ando... Está vendo a situação aí. O acidente deixou a região sem abastecimento de energia por pelo menos 2 horas. Moradores disseram que grande parte dos motoristas do transporte alternativo que trafegam pela avenida são imprudentes. Moro bem ao lado de uma cooperativa aqui na Canário. Eles também são horríveis quando eles chegam ali, não respeitam nem o quebra-mola. O condutor do micro-ônibus e o cobrador não foram localizados após o acidente. Até o fim da noite, o guincho ainda não havia retirado o veículo, que ficou destruído. O abastecimento de energia foi normalizado. Obviamente todo mundo tá tirando onda, que eu falei micro-ondas, não é micro-ondas, é micro-ônibus. Então fica ligado aí, tá? 12 horas e 11 minutos, solta essa sirene, Ricardinho. Uma dupla foi presa, suspeita de assassinar o pedreiro Ailton Souza, de 43 anos. Ele era morador da comunidade do Ramal do Cuxuí, que fica no quilômetro 23, na rodovia BR-174, no Tarumã. Ele foi atacado por 2 homens que moravam na mesma comunidade. Vamos ver essa história na reportagem de Patrícia de Paula. Um desentendimento após a compra de bebida em um comércio na comunidade teria sido motivo para que o pedreiro Ailton Souza Cavalcante, de 43 anos, fosse morto. Ele foi segurado por Fábio da Silva, enquanto Sandro Rocha acertou a vítima com pelo menos 15 facadas. Após terem praticado o crime, né, eles arrastaram o corpo da vítima até um local ermo. Tiraram folhas de bananeira, jogaram em cima para ocultar o corpo. E quando foi à noite, o Fábio voltou no local onde tinham deixado o corpo da vítima. Isso é claro, essa história foi contada pelo Sandro. Ele teria tentado esquartejar para tentar ocultar o corpo. Só que ele não conseguiu porque ele se cortou com o facão. Segundo o delegado, o corpo do pedreiro foi encontrado na comunidade após uma moradora que passava no local e sentiu um forte cheiro. E ali foi identificado que estava o corpo desse pedreiro. E eles imediatamente chamaram a polícia. Assim que a polícia foi acionada, a polícia militar percebeu que se tratava de um homicídio, acionou a delegacia e nós começamos as investigações. Passamos a ouvir todos os comunitários que estavam, presenciaram de alguma forma uma briga que eles tiveram anteriormente. O crime aconteceu no dia 6 de maio, mas somente no dia 9 o corpo foi achado e os 2 suspeitos presos 11 dias depois do crime. E acabamos chegando aos 2 autores que... Um deles já estava foragido da comunidade, o outro nós conseguimos prendê-lo na própria comunidade. E agora os 2 estão aí à disposição da justiça para responder por esse bárbaro crime. Na tarde desta quarta, eles foram apresentados na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestro. Segundo o delegado, o Sandro, além de ser réu confesso, apontou Fábio como cúmplice. O segundo elemento, que é o Fábio, segundo o advogado dele, ele não consegue falar porque ele se feriu no facão e esse facão teria veneno de cobra. E aí, em função desse veneno de cobra, ele não consegue falar. Os 2 vão responder por homicídio e foram encaminhados para presídios da capital. Quem não dá valor à vida humana faz isso, vai preso, né? Porque, olha, eu vou dizer uma coisa pra você que tá aí do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade. Pessoa pegar briga por causa de briga besta. Tava vendo um vídeo no Primeiro Impacto do Marcão do Povo. Um vigilante matou o outro por causa de brincadeira de bolinha de papel. O cara tava com a mão pra cima, ele puxou a arma, atirou na cabeça, depois o cara jogou no chão lá, pai de família, atirou mais 2 vezes. Tava fazendo nada, estavam brincando, se desentenderam, e ele puxou a arma e acabou com a vida do outro. 12 e 14. Você que tá aí do outro lado não pode perder uma super festança do Maninho. É, quer saber como é que vai ser essa festa? Roda aí o vídeo. Peraí, Maninho. No dia 7 de junho, tem a super festa de lançamento do novo programa da TV em Tempo. É um festão com muito som e convidados na Arena Amadeu Teixeira. Leve 1 quilo de alimento não perecível para concorrer a muitos prêmios. TVs, geladeiras, fogões e uma motona. Ah, a partir
partir do dia 8 de junho, nós temos um encontro marcado todos os sábados. Ei, fica ligado! É a estreia do Maninho Show! Mais legal de tudo isso é a parceria. Você que tem do outro lado vai fazer o quê? Vai retirar o seu cupom nas unidades do Amazonas da Sorte. Por que será que eu amo tanto, gente? Por que eu amo tanto? Espalhadas pela cidade, aqui na portaria da TV em Tempo também. E você tem, também consegue o cupom nos jornais impressos, agora e no Em Tempo. Muitos sorteios, muita diversão e, é claro, a sua presença aqui pra gente é a mais importante. Vamos pro intervalo, daqui a pouco a gente está de volta.